Lugar de menino. Então, Mas aí ficava em casa ajudando. Nem a minha mãe ia pro bar. Minha mãe começou a frequentar o comércio já na década de 90, aí quando ela hum. começou a montar o restaurante dela, que era Comida Cheirosa. Que top, comida né? Cheirosa, lá, lá em, lá em... Teve o Bar do Gato, depois o lanchonete o Pulo do Gato e depois o restaurante de Comida Cheirosa. Ainda bem que não tinha espetinho de gato. Então, aí depois ele montou, <laughs> ele montou depois na Avenida do Açari, Avenida João Gonçalves Leite. A mais, mais famosa da cidade, talvez. O Gato, Chopetisco e Pizzaria. Ah. Foi muito legal. Tinha essa, a, a conotação do pessoal: falar: ah, vamos lá com o meu espetinho de gato. <laughs> que é muito petisco mano. Muito petíssimo. Ah, então você passou praticamente uma vida em, em, em... Você veio pra cá em 2000, você falou? 2000. Né? Em 2000. 2000. Fiz faculdade de publicidade, depois fiz jornalismo. Tava acabando jornalismo e eu vim pra cá. Caramba, tudo voltado pra venda mesmo, cara. Tava eu trabalhei enraizando. Na verdade, eu comecei a tra... Eu trabalhei com meu pai muito tempo, mas eu comecei a trabalhar com. 15 anos na Autopeças Aliança, lá em Votuporanga em 1990. Na verdade, comecei a trabalhar no escritório despachante chamado do Luizinho. Trabalhei um ano de boy. Isso em, 80 e, em 88. Caramba, cara. Tirando decalque de carro, de baixo de caminhão, entregando documento. Aí um dia eu bati num carro lá de bicicleta e minha mãe ficou louca assim. Não vai trabalhar mais. Aí me tirou do <laughs> serviço. Caramba. Mas eu tinha vontade de trabalhar, não queria ficar com meu pai. Cê, quando você veio para Rio Preto, você veio para fazer a faculdade aqui? Não, eu fiz faculdade em Votoporanga Você fez lá. Eu fiz lá. É, aí eu tinha terminado publicidade. Unifeb. Unifeb. Foi a primeira turma, cobaia. Primeira turma de 96, a cobaia do, do, do curso foi, foi a minha turma. Caramba, top, pô. E fomos privilegiados. Pegamos uma turma de professores da PUCAMP. Meu pessoal muito bom, muito As, bacana. A primeira faculdade sua foi de publicidade. É, na verdade, eu fiz comunicação social. Comunicação social. Antigamente era assim, agora mudou. Agora hum. você entra ou jornalismo ou publicidade. Eu, é. já, eu fiz a base comum, que é a comunicação social, que é tinha, dois anos. Mas tinha um pouco de cada. Não, aí depois de dois anos, no terceiro você habilita. Ou você habilita publicidade, ou jornalismo, ou perceber TV, ou rádio TV. Eu, eu entrei em comunicação que eu queria fazer rádio. É, eu ia te perguntar isso. Ah. Minha vontade era fazer rádio. É. Eu sou fanático, em então, rádio, então eu adoro então rádio. Então você se familiariza com esse ambiente aqui. Vamos, que, você... eu adoro. <laughs> que legal. E aí não deu, não deu turma de rádio TV. Sério? Só deu de publicidade e propaganda e de jornalismo. Eu falei, ah, jornalismo, que... não vou fazer jornalismo, né? É. Fui para publicidade e propaganda, que é a veia de vendedor. Sempre trabalhei com vendedor. sim Aí acabou a publicidade de propaganda, eu falei, caramba. Eu, eu vou fazer jornalismo. Minha hum. vontade era fazer rádio e TV. Sim. E a, gente, a faculdade falou, não, vamos abrir, vamos abrir, nunca abriu. Aí eu fiz jornalismo. Aí eu fui trabalhar no meio, montei uma, uma agência de comunicação, ganhei um mundinho com essa agência. Nossa, a gente fazia jornal tabloide para a igreja, e para sindicato.